Вообще реально. Найга. Ама на базе, не курила с началась. Barra na série de vasos, eu não sei lá, se desse campeonato. Portuga, e aí? Tô aqui, ó. Pegando. Ó, os cambada, ó. Os caras aí, mano. Pode sair, pode sair, sai, sai, sai. Dá um jeito de sair da área, velho. Sai, Sandy. Fica escondido, fica escondido aqui então. Tem bocado aí. Onde é que o sniper tá? Tem maneira jogando granada dali.